Bom dia, pessoas, beleza? Tudo bem com vocês? Um bom dia para sua casa, para sua família, para todos aí que está assistindo mais um vídeo aqui do canal JR Serviços e Chaveiro. Sejam muito bem-vindos e muito bem recebidos quem é inscrito e quem não é inscrito aqui no canal. Aproveitando, você que ainda não se inscreveu, se inscreva aí. JR Serviços e Chaveiro, trazendo sempre o melhor de consertos de eletrodomésticos para você. Não esqueça de, além de curtir, pessoas, se inscreverem, compartilhem com os amigos, também comentem bastante, ative o sininho, tá bom? Ativando o sininho você será notificado pelo YouTube que tem vídeo novo no canal, toda vez que eu colocar vídeo aí, beleza, galera? E quem não me conhece, me chamo Jones, né? Sou técnico mecânico de pequenos e médios eletrodomésticos. Aqui na minha loja, além desses consertos, eu também trabalho afiando facas, tesouras, alicates de unha, né? Serviço de cutelaria. Aqui também eu sou chaveiro, lá no finalzinho vocês podem ver, ó. Faço chaves aqui na loja. Na rua também faço abertura de casa, veículo, troca de fechadores, etc. Também trabalho fazendo instalações de ventiladores de teto, cortinas, persianas e outras coisas mais. Bom, pessoas, e falar em serviços, né? A maioria, 90% dos meus vídeos aqui do canal, somente são de consertos de eletrodomésticos. Porém, eu também faço chaves aqui na loja, afio, tesoura, faca aqui na loja. Esses serviços, dificilmente eu lançar vídeo aí para vocês verem, porque o cliente acaba ficando aqui no balcão aguardando. E fica complicado para eu filmar com o cliente aqui aguardando. Ontem teve um inscrito do canal aí, eu até falei com ele, me perguntou: Johnny, por que você não coloca vídeo de você afiando aí alicate de unha, faca, tesoura, né, até mesmo de chave? Eu falei para ele, o motivo é esse. Mas assim que aparecer, quando o cliente deixa assim aqui na loja, alicate de unha, né, porque é um serviço muito rápido. Fazer uma cópia de chave naquelas máquinas lá é rápido. Se o cliente deixar aqui para fazer, eu estando ocupado na hora, no momento, tem hora que eu até paro o que eu estou fazendo para fazer a cópia da chave, porque é um serviço muito rápido. Se o cliente deixar aqui na loja alicate, faca, tesoura, chave para fazer cópias, eu vou fazer vídeo para vocês verem aí, tá bom, pessoas? Porque eu falo que eu também faço isso, mas vocês não veem, né? Mas tem no canal aí. Pouco, mas tem. Bom, então vamos parar de tagarelar e vamos trabalhar, né? O que temos de conserto para hoje, essa manhã do dia 13, sexta-feira 13, galera! As bruxas estão soltas! Começou bem a sexta-feira 13 hoje, a confusãozinha hoje aqui na perto da delegacia. Vamos pular esse assunto, né? Bom, chegou para o conserto hoje. Este é um liquidificador, um processador, né? Que ele tritura o alimento, faz o seu shake aqui, a sua vitamina, o seu suco, e você utiliza ele após, né, como copo. Isso aqui. O cliente falou que está fazendo barulho muito forte, um cheiro de queimado, né? Eu liguei aqui na frente dele, vocês vão ver agora aí, ó. Vocês viram o barulho forte que fez? Esse aqui, galera, eu nunca havia consertado aqui na minha loja, não. Nunca mexi nesse aparelhinho. É um mini liquidificador, né? Vamos tirar ele daqui, ó. Vamos ligar somente a base aqui para ver se o barulho tá aqui ou se tá aqui. Ligar aqui na tomada de novo. Só que tem um acionadorzinho aqui de segurança. Vamos, né, acioná-lo para poder vazar energia aqui para a chave. Espera aí que não é. Deixa eu tentar aqui, peraí. Isso. Não é barulho aqui não, o problema não é aqui não, é aqui, ó. Então vamos tirar aqui da tomada. Vamos ver aqui. E galera, já até sei o que acontece. Olha aqui, ó. Deu folga no eixo da bucha, do eixo não, deu folga na bucha. Vamos ver aqui onde que é isso. Caraca, por isso que dá um cheiro forte queimado que ele fala, é porque é ferro com ferro aqui, ó. É o mesmo sistema de um liquidificador comum, porém menor, né? Caramba, olha como é que ficou aqui dentro, olha. Gastou bastante. Tá vendo? Olha que a folga que deu.
Bom, pessoas, que solução daremos para isso aqui, né? Deixa eu limpar isso aqui. Como eu mexo muito com liquidificador aqui na minha loja, vamos ver se tem alguma luz aqui. Se me dá alguma, se acende alguma luz aqui, né? Gente, gastou foi a bucha daqui, não foi nem o eixo não, ó. O eixo está ileso, todo retinho. É a mesma espessura de um eixo do liquidificador comum. Mas gastou com força, hein? Bom, galera, o negócio aqui é o seguinte. Eu até tenho aqui na minha loja um saco, né, guardado, cheio de faca triturador disso aqui, ó, de liquidificador. Será que eu consigo um que dê aqui dentro? Pô, mas gastou demais. Bom, já volto aí, pessoas. Bom, eu procurei aqui na caixa onde eu falei pra vocês que eu tenho guardado esses trituradores, né? Achei um aqui, ó. Tá vendo? Do eixo bem mais grosso do que esse. Tem muita diferença, tá vendo? Esse mais fino é do aparelho. Esse aqui é o que eu tenho guardado. Vamos ver se essa rosca aqui também é à esquerda, dá no arraste desse modelinho aqui. Beleza, deu certinho. O problema agora não é esse. É se essa peça vai caber aqui, ó. Ela é um pouquinho mais grossa que isso aqui. Mas, o que eu fiz? Eu liguei pro cliente e falei para ele do problema. Ele, Johnny, se não tiver conserto, joga fora. Eu, como assim, Johnny? O aparelho tá bem novinho, olha. Bem novinho. Bem novinho mesmo, o copo, olha, bem novo. Eu falei para ela, vou tentar consertar. Expliquei para ele, né, sobre isso daqui. Ele falou, rapaz, beleza, se não der, joga fora. Ele tava meio desesperançoso quando eu expliquei para ele sobre isso aqui, até mandei a foto para ele. Por isso que eu dou esses intervalozinhos aqui. Para vocês é coisa de 1 segundo, né? Mas aqui é 20 minutos, até eu conversar com o cliente, procurar a peça, e por aí vai. Aí eu pauso o vídeo, vou lá e volto, ok? Então o que eu vou fazer? Qual a ideia que eu tive aqui, ó? Pegar uma broca, né? Alguns, 1 milímetrozinho, um pouquinho, igual aqui esse eixo, e abrir mais aqui essa bucha. Então vamos ver se vai dar certo, né? Eu até peguei aqui minha caixinha de broca, deixei uma broca aqui separada, ó. Vou colocar aqui na furadeira de bancada, para dar uma furação mais precisa, né? Isso aqui, ó. Então vamos fazer isso. Vou colocar essa broca aqui, ó, lá. Vou apertar aqui. Vamos ver se vai dar certo, né, pessoas? Tomara que dê. Descer aqui mais a máquina. Agora vamos fazer aqui a furação. Furar, furou, né? Ó, vou limpar aqui. Esse material aqui, ele é cobre. Um material mais maciço, né? Bom, essa é a peça que eu quero utilizar aqui. Ainda não ficou na medida, tem um pouquinho maior. Tem que ser uma broca maior que essa aqui, um pouquinho maior. Tem que ser um furo quase que justo, porque olhando assim, ó, a broca realmente ela é menos que 1 milímetro menor. E aqui a gente não tem como mexer, né? Vamos ver se eu consigo uma broca um pouquinho mais grossa que essa aqui.
Achei uma aqui, ó. Tá vendo? Mesma medida. Vamos ver se vai dar certo com essa broca aqui agora. Vamos ver se deu certo agora. Com certeza. Eu lembro também um abraço para o Israel, que deu uma figura maravilhosa, incrível, sempre atento. Pessoas, pouquinha coisa. Eu vou dar só mais uma limpadinha com a própria broca aqui. Para ficar mais suave aqui o seu acesso. Vamos ver agora se deu uma melhorada. Agora sim, ó, beleza. Vou colocar só um pouquinho de óleo aqui para aliviar o atrito. Parabéns aí pela sua eleição. Agora é trabalhar, né, prefeito? Bom, prefeito, tá vendo? É trabalhar, senhor deputado. É muito devagar, hein? Pessoas, melhorou bastante, porém vou dar outra limpadinha aqui. Vamos ver agora se melhorou mais. Ah, agora sim, melhorou mais. Ele tem essa borrachinha aqui, ó, que é uma vedaçãozinha e evita vazar caso haja algum vazamento aqui. Beleza. O que eu preciso fazer agora aqui, gente? Saber se essa altura aqui, ó, né, não vai dar muita diferença ali no seu motor. Para ele não ficar, ele vai dar o acoplamento, né, desse arraste aqui colocado aqui, se não vai dar muito problema de diferença ou vai ficar muito apertado aqui. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui somente o arraste, isso, e vamos fazer um teste aqui com o aparelho desligado, né? Deixa eu encaixar aqui esse cabo de energia, isso. E ele vai entrar aqui. Essa diferença aqui que eu tô falando pra vocês, ó. Tá vendo aqui? Se quando ele subir ele vai dar acesso, ou se quando ele descer vai dar acesso. Então vamos colocar o copo. E vamos ver se vai fazer aquele barulho de novo ou não. Vamos ligar aqui, ó, na energia. E vamos fazer o teste, né?
Pessoas, deu super certo, né? O único problema aqui, ó, é a gente tirar agora essa folga aqui, né? A gente vai colocar aqui embaixo, aqui, ó, as arruelinhas necessárias, né? Aqui embaixo, aqui, ó. Depois a gente vai fazer o teste com o líquido. Bom, vamos ver agora as arruelinhas que a gente precisa para colocar aqui. Tem que ser aquela de fibra, né? Vamos guardar essa broca aqui que eu não vou usar mais. A daqui também, vou tirar daqui. Bom, pessoal, já volto aí. Deixa eu pegar aqui só a arruelinha de fibra. Aqui, pessoal, consegui essas 3 arruelinhas aqui, ó, tá vendo? Ó? De fibra, vamos botar as 3 aqui. Para poder diminuir aquela diferençazinha, aquele balançozinho, tá? Somente isso. E depois de termos feito isso aqui... Bom dia, Alice. Vamos fazer o teste da água, né, para ver se não vai vazar. O certo é que diminuir mais essa diferença aqui, ó. Foi pouco ainda, ó. Se encontra aqui mais outra arruela aqui, pera aí. Bom, pessoas, consegui só mais uma arruelazinha, botei aqui por baixo aqui, ó, uma arruelazinha de fibra, né? E deu uma melhorada assim. A folga diminuiu bastante. A gente precisa fazer o teste aqui da água, se não vai vazar nada aqui, né? Então deixa eu pegar uma água ali e já volto aí. Bom, pessoas, colocamos somente aqui a metade desse recipiente, ó. Aproximadamente 500 ml. Vamos fechar. Vamos ver se vai vazar alguma água por aqui. Ó, tô rodando aqui, ó, não tá subindo bolinha nenhuma, não tá fazendo nada. Vamos fazer o teste agora com o aparelho junto colocado aqui. Vamos lá? Bom dia. Bom, pessoas, não vazou nada, olhem. Estão vendo? E aqui também vocês podem ver, não vazou nada. Ok? Bom. Vendo aqui se teve alguma diferença aqui embaixo no seu arrasto inferior, né? Aqui não aconteceu nada, muito menos aqui. Só vou limpar aqui, ó. Isso. É, galera, não vazou nada.
Vamos tirar esta água daqui. Aproveitando aqui esse momento, quero falar algo para vocês, né? Eu já falei isso diversas vezes. Eu fiz até um vídeo somente falando sobre isso. O que faz estragar muito isso aqui, dar muita folga, é a falta do líquido, né? Dentro do liquidificador quando você vai bater o alimento. Se você ficar triturando só coisa seca, isso aqui é contato de ferro com ferro, mas esquenta muito. Você não tem noção, pessoas. Das duas, uma. Ou ele vai delatar essa parte de plástico aqui, ou o contato do ferro do eixo com a bucha vai delatar a bucha toda, igual aconteceu com isso aqui, tá? Por isso que o liquidificador necessita sim do líquido dentro, sempre para resfriar esse atrito aqui de dentro, tá? De duas peças, ok? Vai fazer com que o seu liquidificador dure muito mais. Então vamos descartar esta água aqui. Bom, galera, então tá aí, né? Vamos resumir esse vídeo para vocês. Esse liquidificador para cá, mini liquidificador, né? Esse que estão se usando muito agora para fazer shake, batidas, triturar pequenos alimentos, veio para cá com um barulho muito forte, um cheiro de queimado, né? O cliente falou para mim, se der jeito, beleza, se não der, descarta. Como eu sou meio curioso, eu sou meio desafiador, né, com as coisas, identifiquei que o problema deste liquidificador nada mais era do que o eixo, a bucha que fica acoplada nessa parte de plástico aqui, que recebe esta peça aqui, ó, estava com um desgaste muito grande. Essa é a peça original dele. Estava na bucha ficando assim, vocês viram no começo do vídeo. O que que eu fiz? Consegui um triturador desse aqui, ó, com seu eixo mais grosso, né? Utilizei desta ferramenta aqui, a minha furadeira de bancada, tem uma furadeira precisa para abrir mais o furo da bucha que fica aqui dentro. Vocês viram aí a medida, né, do eixo dessa peça aqui, desse triturador aqui, ó. E deu super certo. Vocês viram o teste, não vazou água, que é um alimento, é um líquido bem mais fino do que uma outra batida que coloca aqui. Geralmente vitamina não vaza tanto como a água, né? E deu super certo, galera. Assim, alguns consertos vocês até conseguem fazer aí, alguns precisam de um material mais específico, no caso que foi essa furadeira aqui de bancada, né? Porque ela fura bem assim reto, né? Verticalmente, e eu consegui fazer esse furo. Até daria fazer com a máquina de furar, mas se você perder o ângulo, você poderia fazer um furo torto, e a peça não ia ficar legal e não ia acoplar o seu arraste com o de baixo aqui, ó, do motor, beleza? Então, pessoas, agradeço a vocês por terem ficado até aqui assistindo esse vídeo. Dúvidas, me perguntem, tá? Ficou com alguma coisa na cabeça, aí, alguma pulguinha? Retornem ao vídeo desde o começo, assistem novamente. Mesmo assim, me perguntem. Ok? Então tá aí, pessoas. Mais um trabalhozinho realizado com sucesso, né? Mais um cliente que ficará satisfeito. Até surpreso, que ele acha que não teria conserto. Beleza? Agora ele vai voltar a bater os seus shakes aqui. Então, galera, gratidão de coração por você ter ficado até aqui assistindo esse vídeo. Quem ainda não é inscrito, apenas assistiu esse vídeo, aproveita, se inscreva aí, tá? Se inscreva, já deixa um like bacana para ajudar o canal, já compartilha com os amigos e comentem, tire suas dúvidas, tá bom? Então fiquem todos com Deus. Te vejo no próximo vídeo. Forte abraço.